Olá, amigas. Essa aqui é a primeira colcha de casal que eu fiz para mim, tá? Eu fiz tudo, eu emendei, eu fiz o quilt, escolhi os tecidos. Ela me deu muito trabalho. É um projeto, os anéis duplos, eles são muito difíceis de fazer, porque tem muita curvas e muitas emendas e tal. Então, eu sou muito orgulhosa por ter conseguido fazer essa colcha. Mas semana passada eu fui mostrar esta colcha para uma pessoa que estava aqui. Eu não uso ela porque não tenho coragem, né? Eu acho ela maravilhosa, não tenho nem coragem de colocar na minha cama, então guardei no roupeiro da minha casa. E olha o que eu descobri! Olha que tragédia! Mostrando, eu descobri que ela tá. Não faço ideia de como isso aconteceu, porque poderia ser uma traça? Poderia. Mas eu fico me perguntando como é que ela só atingiu isso aqui, né? Por que que só foi destruir esse ladinho aqui? Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou. Essa coxa é muito importante para mim, apesar dela não ser. Ela não é uma relíquia, mas eu pretendo que futuramente ela se torne uma espécie de relíquia, né, da família. Então, eu imaginava que ela fosse estar esses problemas já depois de eu já ter passado desta para melhor, mas não, né? Deu agora. E aí, qual foi a minha preocupação? Eu quero restaurar. Sinceramente, eu vou confessar que eu nunca restaurei nada. Eu não tenho, nunca vi nada ensinando sobre restauração, mas eu tenho que fazer. Então, eu tinha dois problemas para resolver. Primeiro, eu tinha que achar a linha com a qual eu já fiz o quilt. Eu achei, eu tinha umas sobras dessa linha, não são um certinho, esse aqui inclusive eu não usei, e o tecido que tinha que ser parecido. Olha, não sei se dá para vocês verem, ó, esse tecido aqui, ele tem uma estampa, tá? Mas do lado do avesso ele não tem, e match, sabe, combina muito bem com esse tecido aqui que eu vou usar, tá? Para fazer com o tecido aqui que era da coxa. Então, vai me ajudar muito isso aqui, né? Eu fui salva, porque eu realmente, esse tecido aqui, eu até tenho ele, um restinho, mas é. Quer dizer, eu poderia desmanchar uma coisa que eu tenho com ele, mas já tá desbotado e tal. Então, esse daqui serviu como uma luva. E por que que eu tô falando isso aqui para vocês? Porque eu vou fazer um vídeo, todas as etapas, tudo que eu estiver fazendo para restaurar essa pecinha aqui, né? E eu vou mostrar para vocês como é que eu vou fazer. É sem experiência, sem nada, é só no desespero para tentar salvar a minha coxa. Eu não tenho nenhum conhecimento amplo de restauração, mas eu vou ter que fazer uma restauração que fique mais ou menos aceitável. Finalmente eu consegui desmanchar as pontinhas aqui, que são as que vieram daqui, né? Que eu aproveitei para fazer esse desenho aqui. Eu vou botar para dentro e agora eu vou trabalhar no corte e na preparação desse quadradinho que eu vou fazer aqui. Vou aproveitar e vou cortar o tecido aqui no quadradinho de 2,5 por 2,5, porque o quadrado, o tamanho final, é 2 polegadas. Agora eu vou fazer a marcação de 1/4 polegada e vou ver o que que fica melhor. Se eu vou usar uma entretela, se eu vou usar uma cola, ainda não decidi. Fiz a margenzinha de 1/4 polegadas, eu usei uma lapiseira bem fininha, né? E aí, como ela é fininha, já facilitou pra vincar. Thank you.
Pronto. Opa. Agora sim, tô com o meu quadradinho. Aqui não tem muita coisa, mas acho que não tem problema. Vamos virar aqui. Pronto. Esse aqui é o quadradinho que eu vou aplicar. Desejo-me sorte. Já comecei errando, né? Pra variar. O quadradinho era de 2 polegadas e 3/4. Eu cortei só de 2,5 polegadas. O primeiro erro foi esse, né? Desperdiçando o tecido que tem tão pouco, tá? Mas enfim, deu pra eu perceber que eu consigo fazer o quadradinho, né? Pra, sem problemas. E aí, vamos voltar aqui de novo. É bom porque eu vou mostrar aqui eu fazendo a marcação. E agora vou passar a canetinha. De novo, canetinha com cola. Ok. Agora ele ficou um pouquinho torto, mas, né? Vamos ver se vai caber no meu... no meu espacinho ali. Vai dar certinho aqui. Parece que não vai dar certo, mas vai, porque ele tá meio folgadinho, tá? Sem quilt, então ele tá meio, né, largando. Mas é esse tamanho aqui. Esse tamanho aqui tá certo. Vou, como é que eu vou aplicar? Vou usar a técnica de aplicação. Vou aplicar aqui e eu vou optar por não tirar esse tecido daqui, porque ele vai me dar mais estabilidade. Eu acho, sempre lembrando que aqui quem está falando é uma pessoa que não tem domínio da técnica. Eu estou no desespero tentando salvar a minha coxa que eu amo tanto. Minha linhazinha de seda, que eu já tenho há muito tempo, espero que ela ainda esteja firme e forte. Então, eu vou colocar os alfinetes. Se eu tivesse uns menorzinhos, eu acho que eu ia usar uns menorzinhos, porque esses aqui estão muito grandes. Nossa, vai ser muito difícil pra manipular isso aqui. O que que eu vou fazer? Eu acho que eu vou colocar só um aqui no meio, porque se eu botar no certinho, eu vou ter dificuldade, tá? Já fiz mais ou menos aqui a engembração e vou começar a costurar. Se eu não fosse tão exigente, tava tudo ok, sabe? Eu não precisaria... isso aqui tava suficiente. Eu já ia poder quiltar e tal. Só que, olha, eu notei que ficou uma diferença, sabe? Eu não gostei muito dessa diferença. Eu achei que ficou, né, gritante demais. E eu quero uma coisa que fique mais... mais escondido. Eu quero um pouco mais perfeito. Não sei se, né, se isso é uma coisa legal que eu vou conseguir fazer. Mas aí, o que que eu achei? Eu tinha feito esse trabalhinho aqui, né? E esse tecido aqui é esse mesmo tecido aqui, né? Aí eu usei pra fazer a parte de trás, que isso aqui ia ser tipo uma almofadinha redonda, que acabou que eu nunca fiz nada. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou cortar isso aqui, vou retirar, né, vou desmanchar essa parte aqui, e vou cortar um quadradinho aqui, e vou tirar esse aqui e vou botar de novo. Novo pedacinho, né, vamos fazer a próxima tentativa. Eu não sei se aqui no vídeo, ó, mas eu acho que dá sim pra ver no vídeo, que esse daqui é muito mais, né, match, combina muito mais, tá? Então, vou desmanchar. Uma coisa que eu queria falar com relação à linha, né, é que aquela linha silk que eu tava usando, ela é muito boa, sabe? Simplesmente não dá pra ver. Perfeita. Só que ela tem um problema, ela arrebenta muito fácil. Nela. Eu não sei também se é porque eu tenho essa linha há muito tempo, ela já passou da validade, mas ela é muito ruim de trabalhar, ela enrosca, né? Aquela linha que não dá nó, então. Aí eu fiz a primeira vez com ela e depois eu passei com uma outra linha que eu tenho, que é uma linha de cor crua, que eu uso muito para fazer essas costuras de mão, essas costuras invisíveis. Aqui ficou um pedacinho da costura, não ficou perfeito, ó. Tá vendo?
Mas como eu vou desmanchar, eu espero que da próxima vez eu faça melhor. Porque esse aqui realmente, realmente é muito chato de fazer. Ó, eu tenho que botar meu braço bem aqui atrás de tudo isso, sabe? Olha aqui, ó. Chega isso aqui tudo, tudo, tudo. E aí eu tenho que segurar. Eu não tenho uma firmeza muito grande, porque é bem no meio da peça, pra piorar também, né? E fica muito difícil de eu mostrar pra vocês. E até pra mim costurar isso aqui tá muito difícil, porque por mim meu dedinho estaria aqui em cima. Mas se eu ponho minha mão aqui em cima, eu perco o tato lá embaixo. Então às vezes eu posso passar a agulha lá por cima e não conseguir. Mas eu vou... Desculpa, eu vou tentar aqui, ver como é que eu consigo fazer isso aqui. Ó. Essa peça aqui é muito antiga, né? Ela, não, ela tem muitos defeitos, tá? Não reparem, porque eu fiz isso aqui de teimosa, né? Quando a gente tá começando, a gente acha que a gente pode tudo. Então, eu achava que eu tinha perfeitas condições de fazer esse trabalho. Acho que eu vou botar um alfinete bem aqui, porque ele tá soltando muito. A gente acha capaz. Hoje, né? Hoje, se eu fosse fazer, eu ia pensar duas vezes antes de escolher essa técnica aqui, porque isso aqui não é pros fracos, não. Tem muita medo de tecido com curva, né? Que é, ó. É o maior desafio de quem faz patchwork, é costurar com curvas. Mas é um trabalho que me dá muita alegria de ter feito. Me realizei muito fazendo, fiquei muito feliz quando eu consegui finalmente terminar. Voltei a gravar. Porque eu tô numa parte tão difícil de fazer, né? Porque o que que eu tô... Aí também, eu acho que eu me esqueci de explicar pra vocês. Eu vou... Como é que eu tô fazendo? Eu costuro essa partezinha aqui na parte viradinha da outra pecinha, sabe? Ó. E, ó, é muito difícil... Ai, deixa eu ver se eu coloco aqui um pouquinho mais perto. Sabe? Nossa, é muito difícil fazer esse match, sabe? Tu costura bem certinho. Depois eu ainda vou ter que cortar essas... Ah, mas isso aqui é da outra coisa que eu costurei. Fazer essa combinação certinha. Ó. Tá vendo? Pronto, ó. Vejam como ficou. Eu amei o resultado. Ficou muito bom. Perto do que tava. Não tá perfeito, mas eu acho que dá pra passar desapercebido por uma pessoa que não sabe o que aconteceu. Principalmente porque dá um match bem bom aqui o tecido, né? E vou agora na máquina. Vou preparar a máquina pra, com a linha. E vou fazer esse quilt. Eu só quero deixar bem claro que isso foi... eu acho que eu fiz essa coxa uns... Quase 10 anos atrás, eu acho. E, realmente, eu hoje não faria esse quilt. Pra mim, eu olho de todas as partes do quilt dessa coxa, o que mais eu odeio e mais me dói é ver esse quilt aqui. Eu faria outra coisa. Mas, enfim, era a minha fase, era o momento que eu tava, era, né, a minha curva de aprendizado. Vou fazer igual pra não ficar desparelho, né, porque não tem. Mas, assim... Faria muita coisa diferente nessa coxa. Olha aqui, gente. Vejam o resultado final. Dá pra vocês verem qual foi a que eu... Que eu tei, qual... Quer dizer... Dá pra vocês verem qual foi a que eu restaurei? Né? Até eu tive dificuldade pra saber qual foi. E esse aqui, ó. Tá? Foi esse aqui que eu fiz o restauro. Mas eu acho que ficou muito bom, né? Estou muito proud, muito orgulhosa de mim mesma. Deus que me perdoe a minha falta de modéstia, mas fiquei bem feliz. Fazendo só uma reflexão, é o tipo de coisa que eu não gostaria de... Nunca imaginei que eu faria,
que seria o restauro de uma coxa minha, né? Porque isso aí é uma coisa que a gente imagina que, ah, trocentos anos depois que eu morrer, vai estar desmanchando e tal. Mas, né? Ó, aqui um fiapinho aqui que não é, que tá desmanchando. Mas fiz e me senti feliz, orgulhosa e vitoriosa, tá? Um beijo. Obrigada a vocês que acompanharam esse trabalho. Por favor, se inscrevam no canal, compartilhem com quem vocês quiserem. E até mais na próxima aventura. Obrigada por você que sempre compartilha meus vídeos, sempre fala, sempre comenta comigo. Fico muito feliz. Obrigada, minhas amigas do coração.